Olá pessoal, vou mostrar para vocês hoje essa linda gloxinia das flores simples. Essa daqui ela abriu, é muito bonita essa gloxinia. É, de vez em quando elas florescem aqui em casa. É uma plantinha muito delicada. Uma planta bonita. É um charme essa gloxinia. É uma plantinha que não gosta de vento, não gosta de sol. Ela gosta de claridade, muita claridade. Ela fica na minha lavanderia. É uma plantinha bem delicada, mas muito charmosa também. Eu molho ela quando ela as folhas tá bem sequinha, eu já vou lá e dou uma aguada nela. E já faz muitos anos que eu tenho essa gloxinia. Essa gloxinia eu ganhei uma mudinha de uma amiga, faz muitos anos mesmo. E tem de outras gloxinia das folhas dobradas, eu até tenho uma, mas está em dormência. Ela fica sempre naquele cantinho da lavanderia. Ela gostou de lá, eu mantenho ela lá. Às vezes ela até cresce e chega a ficar um pouquinho pendente. Mas é uma planta muito vistosa. Tem várias cores. Uma planta muito bonita mesmo. Eu adoro essa plantinha. Eu tenho outra também, é da cor mais clara lá na lavanderia, mas também no momento tá sem flor. E a floração dela não dura muito. Por isso que eu aproveitei e fiz esse vídeo para mostrar para vocês que beleza de planta. Olha os cachinhos. As folhas dela é grandona. Olha que bonita. É uma planta que quando as flores estão abertas é uma beleza linda, uma beleza maravilhosa. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Se gostarem, dá um joinha lá pra mim, compartilhe e se inscreve no meu canal. Curti ela bastante porque não dura tanto a floração. É uma planta que pega fácil também. A sementinha dela cai e nasce. É como ela fica sempre nesse vasinho e não nasce muito, né? Não se espalha, como é muito delicada. As mudinhas novas lá embaixo. Mas é galinha que tá saindo dela, do lado dela. É um charme de gloxinia. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abraço a todos. E Deus proteja cada um de vocês.